que as penas sejam moderadas e proporcionais aos delitos, que a de morte só seja imputada contra os culpados assassinos, e sejam abolidos os suplícios que revoltem a humanidade. Nessa altura do campeonato, a gente já acabou com a questão dos suplícios. O capítulo, então, a primeira parte de Vigiar e Punir, que fala sobre os suplícios, e a gente está entrando na segunda parte, que fala sobre punição. Tá? O que que acontece? A gente tem que organizar direitinho. Existe um momento em que Foucault faz um capítulo sobre o suplício, existe o capítulo sobre punição, onde Foucault vai falar o que propõe os reformadores. Então, essa sociedade que está querendo abandonar o suplício precisa arranjar uma outra maneira de punir. Então, vão buscar, vão pensar, vão ter vários intelectuais que vão sugerir uma série de coisas. A gente vai ver um pouco sobre essa questão, sobre essa sugestão, sobre o que, que começa a surgir racionalmente, sobre o que seria ideal para as penas. E depois a gente vai ver que não é isso que acontece de fato, na prática, tá? Então, aquilo que pensam os intelectuais, não, a realidade tende a não obedecer. Então, o que vai acontecer na prática é a punição generalizada, tá? Que a gente vai vendo ao longo do curso. Agora, o que a gente precisa entender, então, que a gente vai passar algumas aulas tratando sobre essa questão teórica do que começam a pensar esses teóricos e que não é isso que vem acontecer na realidade. Então, o que a gente está presenciando nesse momento? Uma série de protestos contra os suplícios. É preciso punir de outro modo. O suplício é intolerável, vergonhoso e perigoso. Então, pessoal, eu sou o professor Daniel Cidade. Quem tá chegando agora, deixa já o like maroto, se inscreve no canal, ativa o sininho, que tem muita filosofia por aí. Então, os suplícios, eles são intoleráveis porque eles mostram o abuso de poder, eles deixam explícito a tirania, a vingança, a crueldade do poder. Ele é vergonhoso porque ele conduz a vítima ao desespero. Ele é perigoso porque ele incita a violência, né? Tanto do povo para com o rei, quanto do rei para com o povo. É nesse contexto que começa a surgir o discurso da humanidade. Vamos ver aqui na página 74, tá? Essa necessidade de um castigo sem suplício é formulada primeiro como um grito do coração ou da natureza indignada. No pior dos assassinos, uma coisa pelo menos deve ser respeitada quando punimos: sua humanidade. É importante, então, entender que esse discurso da humanidade é o discurso que vai levar a gente ao discurso que existe até hoje, que é o discurso de que a punição, de certa forma, ela tem que transformar o indivíduo, ela tem que reformar o indivíduo, tá? Parece um discurso que sempre existiu, né? Parece que faz todo sentido que a humanidade sempre tenha punido com o objetivo de obter algo bom, né? Enfim, não por outros motivos, né? E o interessante é que não, é que isso é um discurso das luzes, é um discurso do iluminismo. O iluminismo se propõe, então, a melhorar a humanidade através da razão, e é através da razão que vão surgir uma série de pensadores que, quanto mais racionais e quanto melhores as suas propostas, melhor vai ficar a humanidade na medida em que os siga, né? O problema é que a realidade não funciona dessa maneira. É o período em que começa-se a glorificar os grandes reformadores, tá? O Foucault, ele cita vários reformadores, o Foucault, ele faz uma pesquisa bastante intensa, tá? Eu vou citar aqui o Beccaria. Vamos pegar o Beccaria para ser, tipo, o representante de todos os reformadores, porque é muito nome, não dá para lembrar, eu mesmo não lembro, né? Só quando eu pego o livro. E o Beccaria, ele tem aquele famoso livro dos Delitos e das Penas, né? Que vocês acham aí bem fácil o livro para ler. E então vamos pegar aí o Beccaria como o paradigma de reformador, mas existem vários outros, tá? Ele é só o que acaba se sobressaindo. Então, eles vão ser glorificados porque, em certo grau, né, eles estão propondo certa suavidade no poder judiciário, né? Não mais os suplícios, não mais aquela coisa horrenda que a gente viu na primeira aula, tá? Agora, outros tipos de punição precisam ser propostos. O que Foucault vai ressaltar, e aqui é muito importante, porque aqui vai ecoar até hoje, tá? É que começa a ter uma diminuição dos crimes de sangue, né? Os crimes violentos, os crimes que você mata alguém, os crimes que você violenta alguém, eles começam a diminuir lá pro final do século XVIII. E continuam diminuindo, tá? A gente acha que existe muito crime, realmente existe muito crime, mas a humanidade matou e sempre, né, se pegar as estatísticas, a humanidade sempre matou muito mais, tá? Então começa a diminuir os crimes de sangue. O que, que começa a aumentar? Os crimes contra a propriedade. Então a gente tá num contexto, né, onde então essas classes mais pobres, que também, né, estão sofrendo uma série de violências a partir do sistema que atrapalha
o modo como se sustentam, etc., a gente vai ver que começa a crescer os crimes contra a propriedade. Vamos pensar século XVIII, tá, gente? Vamos pensar Revolução Industrial, vamos pensar todo esse contexto, né? Que, embora o capitalismo já venha desde século XVI, aí, 1500 e pouco, o século XVIII é o grande século que, de certa forma, escreve as linhas que vão ecoar até hoje. Então, muito interessante ver que essa punição que a gente vai ver, né, da prisão, mas a própria demanda por reforma, ela já tem uma base material muito forte, que é a diminuição dos crimes de sangue e o aumento dos crimes de propriedade, tá? O próprio Revolução Industrial já cria um outro tipo de propriedade, né, armazenamentos, estoques, né, começa a se ter grandes estoques de várias coisas que vão ser capitalizadas e comercializadas, então começa a surgir toda uma possibilidade de outros crimes que antes até existiam, enfim, mas em menor quantidade. Então vai ser enfático aqui na página 76, tá? Suavização dos crimes antes da suavização das leis. Primeiro os crimes ficam mais tranquilos, depois as leis ficam mais tranquilas, né? Depois as leis vão punir de outra maneira que não o suplício, tá? Então tem toda uma materialidade que precisa ser ressaltada. Mas se é verdade que, né, a violência dos crimes suaviza, Foucault vai dizer, a justiça passa a ficar mais pesada. O que que acontece? Passa-se a levar em conta uma série de delinquências que antes deixava-se passar, né? Então, quando, né, vamos pensar em termos de tecnologia mesmo, embora Foucault não dê a ênfase na tecnologia, né? Como é que deveria ser para fiscalizar e punir, né, o rei que morava lá e que tinha súditos ali por, né? Às vezes você vai ter que viajar 3, 4, 5 dias aí para chegar num súdito, né? Então, muita delinquência era tolerada, porque até não tinha nem como fiscalizar, né? E o suplício, ele tinha a finalidade, então, de ser uma pena muito forte, muito rigorosa, justamente porque sabe-se que você vai punir só alguns, né? Então, de cada 200, 300 pessoas que vão ter delinquência, né? Vão ter uma delinquência aí, você vai punir uma e esperar que isso sirva, né? Agora não, agora começa a ter todo um crescimento, né? Começa a se punir muitas outras coisas que antes não se punia, que antes até podia ser crime, mas deixava-se passar. É nesse momento que começa a surgir a demanda daquilo que Foucault vai chamar de sociedade punitiva, tá? Não quer dizer que as outras sociedades não puniam, as outras sociedades, inclusive, puniam de maneira mais violenta, tá? Agora, a sociedade que pune cada, né, às vezes não necessariamente com leis ou com sistema penal, mas a sociedade que pune cada micro desvio de conduta, cada pequena delinquência, cada coisinha, né, que a vida em sociedade passa a ser, de certa forma, construída através de micro punições, até romantização de punições. Depois a gente pode pensar e discutir um pouco sobre isso, né? Pessoas, ah, porque eu apanhava quando era criança, exaltando e blá blá blá. Então a gente vai falar um pouco sobre essa questão das micro punições, mas ainda não estamos aqui. Vamos focar um pouco na história nesse exato momento, tá? Vamos focar um pouco em como a suavização das penas também leva a uma justiça que está mais presente, uma justiça maior ao invés de menor. O que Foucault vai dizer é que existe uma passagem de uma criminalidade de sangue para uma criminalidade de fraude, tá? Então, os crimes de sangue, né, como a gente já viu, passam a diminuir e começa a se tornar muito importante os crimes de fraude, tá? Tudo aquilo que ameaça as propriedades, tudo aquilo que ameaça a riqueza. Se hoje em dia, né, a gente pode pensar que ainda assim, você corre muito mais risco de se dar mal, se você, de certa forma, mexer com a propriedade de quem não devia, do que se você mexer com a vida ou com a honra ou qualquer outra coisa de alguém que não tem grande importância, você começa a entender que esse sistema é bastante dúbio, ainda ecoa no mundo de hoje, tá? Foucault vai dizer, começa a surgir uma justiça mais desembaraçada e mais inteligente. Uma vigilância penal mais atenta ao corpo social. Aumenta a intolerância aos delitos econômicos.
Ou seja, a economia é muito mais importante que as pessoas agora, para a justiça, para a lei, para o poder. Qualquer semelhança com o presente não é mera coincidência, tá? A gente tem um sistema penal mais voltado a salvaguardar os direitos econômicos do que os direitos humanos, do que os direitos sociais, do que os direitos individuais. Os direitos econômicos são o grande alvo do nosso sistema penal. Começa-se a surgir uma série de mecanismos que enquadram a existência do indivíduo, tá? O indivíduo vai ser hiperclassificado, o indivíduo vai ser hipervigiado e o indivíduo vai se encontrar em relações de poder que agora são carcerárias, são punitivas, buscam causar uma série de modificações nesse indivíduo, mas tem economia como objetivo central, tá? Esse é o acontecimento. Então, como que vai se responder a isso? A gente vai ver nas próximas aulas, tá? Então, espero que tenham gostado, né? Não esquece de se inscrever e fazer todas aquelas coisas. E boa noite!